Vai na foto! Vamos liquidar, acabou! Cada um agora do lado da sua mãe ou da sua tia. Ei, parou, velho! Parou, já acabou! Todo mundo já mentiu já! Essa história não, bota mais, hein? Não, tá bom, vamos contar agora? Vamos contar, ela tá linda, tá, gente? Vamos começar com Sofia! Vamos começar, vou começar com aqui com Sofia! Vamos lá! Vai segurando, Sofia! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sofia colocou 7. É, segura, hein? Segura. Vamos, tá bonito no geral, tirar logo a foto. Legal. Eu ganhei. Vamos ver, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos agora aqui, essa aqui, ó, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Menino, ó, que trabalho, viu? Vamos lá agora aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Segura. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Volta, vamos lá. 13. Ó, como tá bonito, pelo minha nossa. Mas ficou bonito, Léo. Gostou, Léo, da penteada dela? Ficou legal a penteada dela. Ficou? Tá bonita, ficou? Ela tá bonita. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.